E aí, queridos, tudo bem? Antigamente a gente comprava um notebook para trabalhar ou estudar e aí a gente via se ele conseguia rodar algum joguinho. Hoje em dia esse não é o melhor caminho. Hoje em dia a melhor ideia é você comprar um notebook para jogar, porque aí você sabe que ele tem um desempenho absurdo, que ele tem peças incríveis, que para rodar os jogos ele precisa ser potente e, consequentemente, você consegue trabalhar com ele. Eu, quando vou para minhas viagens, todas as fotos e todos os vídeos eu faço tudo no meu Odyssey. Então, no vídeo de hoje, eu queria mostrar para vocês o desempenho do Odyssey para funções de trabalho também, porque muitos de vocês me perguntam se ele faz as funções de maneira, ele faz muito bem, e é isso que eu vou mostrar hoje pra vocês. Esse vídeo também serve pra você que quer convencer aí o papai ou a mamãe a comprar um notebook maneiro pra você jogar. Ela fala, mas dá pra estudar nele? Você fala, dá pra estudar, dá pra fazer trabalho, dá pra fazer tudo, porque ele é muito potente. Então vem comigo que hoje eu vou te mostrar o desempenho do Odyssey além do game. Você talvez esteja se perguntando por que um notebook gamer é tão potente para edição de vídeo, edição de foto, o que tem a ver? Então eu vou te explicar mais ou menos o que rola. Eu estou usando de exemplo hoje o Samsung Odyssey 1060, que recebe assinatura, até porque ele tem uma 1060 e ele já é preparado para a realidade virtual, ou seja, você consegue jogar jogos na realidade virtual e todos os jogos da atualidade com o máximo de desempenho. E o que isso ajuda na hora, por exemplo, de você editar um vídeo? Você pode usar a aceleração de GPU, que é a placa de vídeo, para renderizar os seus vídeos no Adobe Premiere ou no novo Adobe Rush. Então tudo na hora de você processar os seus arquivos vai ser muito rápido com a aceleração da GPU, por exemplo. O processador, que é um i7, também vai fazer você ter muito ganho nos jogos. Mas uma coisa que ele ajuda muito também é com o multitarefa. Você consegue utilizar todos os aplicativos ao mesmo tempo. Então eu, por exemplo, edito minhas fotos no Lightroom e também no Photoshop. Os dois estão sempre abertos, os dois estão sempre se comunicando. E o i7 permite que você faça isso tudo ao mesmo tempo, tudo muito rápido e tudo com uma qualidade absurda. Eu, quando vou viajar, quando eu vou P3, eu não consigo sair de perto do meu notebook, porque eu tiro uma foto, eu faço um vídeo, eu rapidinho já puxo ele. No avião eu edito muito, além de jogar. Quando chega no hotel, como tem o sistema Aeroflow, então ele te permite que eu edite na cama, que eu edite no móvel da sala, qualquer lugar eu consigo fazer o meu trabalho muito bem feito. Toda a ergonomia do Odyssey é muito confortável para você utilizar ele. Você pode também, por exemplo, utilizar a saída HDMI que ele tem para fazer um segundo monitor. Esse segundo monitor você vai utilizar às vezes para editar duas coisas ao mesmo tempo, ou para ter uma referência de algo, para testar, enfim. A vantagem de você ter dois monitores, você também consegue no notebook gamer, principalmente porque ele faz uso da placa de vídeo. Então, se você tem a sua placa de vídeo boa, você consegue jogar em dois monitores, ou editar, ou trabalhar, ou fazer qualquer coisa em dois monitores sem que você perca desempenho durante o uso. Mas melhor do que falar, eu vou mostrar. Se liga como é prático você produzir conteúdo quando você tem um bom notebooker te ajudando. Então, tô aqui com o meu celular, vocês estão me olhando, e eu vou fazer o edit aqui rapidíssimo. Vocês vão ter esses dois ângulos maneiraços rolando aqui pra vocês. Porque é assim, mano, é prático, é rápido, você tá entendendo? Então, só se liga. Acabei. Bom, então esse foi o vídeo pra você que sempre teve dúvidas aí se dá pra trabalhar, se dá pra editar, fazer o trabalho da faculdade, da escola. Eu sempre uso. Eu sempre uso pra tirar minhas fotos e editar lá na hora. Eu sempre uso pra gravar e editar os meus vídeos. E é óbvio que eu uso ele muito pra jogar, né? Além do que, o Odyssey 1060 já vem adaptado pra realidade virtual. Então, se você tiver o HMD, você consegue só conectar e já começar a jogar e viajar no mundo de realidade virtual em qualquer lugar, em qualquer espaço. Então, isso também é uma vantagem incrível. Então, para você que é criativo, que gosta de fotografar, de editar, que precisa da mobilidade e de desempenho, e também, obviamente, você gosta de jogar, o Odyssey é uma alternativa perfeita. Lembrando que a família Odyssey, ela vai te atender em todos os níveis. Tem o 1050, tem o 1060, tem o Z. Então, você consegue ter um modelo que vai te agradar. No link no topo da descrição tem todas as informações para você não ter mais dúvidas. Então, eu espero que esse vídeo tenha tirado as principais dúvidas que vocês sempre me trazem. Vocês me perguntam sobre equipamento, sobre
programas que eu uso. E nesse vídeo eu mostrei tudo e como eu consigo continuar trabalhando quando eu vou viajar, quando eu não tô aqui no meu estúdio. Espero que tenha ajudado, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você quer mais conteúdo de tecnologia, tirando dúvidas, manda aí nos comentários também qualquer dúvida que você tenha, que vai ser um prazer responder. Muito obrigado, não esquece de deixar o seu like. Tamo junto, um abraço e tchau.